noite. Boa noite e bem-vindos. Ao quê? Tu é que sabes? Vou ver se vocês já sabem. Este é o seu programa de domingo à noite. E temos mascarados. A caixa de preservativos pode sentar. Ora bem, prepare-se para uma gala gorda, tão gorda quanto este domingo de carnaval, gorda de festa, de alegria e de muitas surpresas, para além dos 8 magníficos concorrentes, sujeitos, mais uma vez, à apreciação do nosso júri. Boa noite. Sejam bem-vindos. Ai, Luís Jardim está com uma cara muito séria. Está com cara de poucos amigos. Olha, começou. Tenho um microfone aqui pelas pernas abaixo. Deve ser porque é carnaval, ó gosto. Mas lá por causa disso, minha querida, só um momento, que eu vou grande que está o microfone. Está por aí. Que visão fantástica. Devo dizer-te. Começámos. Não tens visão nenhuma que está tudo protegido, se faz favor. Mas estavas tu... Eu não sei se são os teus. Eu sou capaz de ser. Não são todos meus, mas não interessa. Estavas tu a dizer que Luís Jardim estava com cara de poucos amigos. Não, por acaso, e de muitos inimigos. Mas para a próxima vez que isso acontecer, eu sou o presidente do júri, tu chamas-me. Não, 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 não. Isto é tarefa para apresentador, não é para jurado. Desculpa lá, desculpa lá. Estás preparado? Estou muito preparado. Vamos ter boas surpresas esta noite. E vamos ter, os próprios 8 concorrentes têm umas surpresas muito especiais. Vai acontecer hoje uma coisa que ainda não tinha acontecido no programa. Ah, é? Vai ser muito, muito giro. Não, vou guardar o seguinte. Vocês vão ver quando acontecer. Vocês vão ver quando acontecer. Muito bem. Alexandre. Olá, Alexandra. Olá, boa noite. Manel, uma salva de palmas noite. Para a nossa Alexandra em casa. Boa noite, portugueses e portugueses. Boa noite, minha rainha. Hoje a nossa querida está uma verdadeira rainha. Muito parabéns. Obrigada. Tu, como sempre, também estás linda, mas não te queres levantar porque estás em crise, não é? Eu hoje estou um bocadinho em crise. Ainda por cima, aqui o nosso presidente do júri também não me contou qual era a surpresa. Estou muito triste. Deixaria de ser surpresa. Esse é o privilégio de ser presidente. É o privilégio de ser presidente. Mas olha, estás zangada com alguma coisa. Jurada, estou tramada, não percebo nada, não sei de nada. Estou aqui na ignorância. Mas, ó, Joana Rita, estás aborrecida com alguma coisa? É não, filhinho, até na boa. É assim, estou um bocado nervosa porque diz que eles vão todos muito é bem. Sim. E se eles vão todos muito é bem, é quem é que a gente dá os 4 e os 5, já? É, isto é difícil, há. É complicado. É que as pessoas não pensem que é fácil. Pronto. Há muita coisa que eu penso... Nada. Passa a palavra aqui ao coleto encarnado, Zeca. Olá, José Carlos Pereira. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Zé. Mas olha que vem giro nesse teu blazer vermelho. Eu vou contar aqui uma confidência com o Manuel Lixabe, que eu, a semana passada era para trazer um fato encarnado. E prometi que esta semana ia trazer para leite. E como é que era carnaval, aproveitar para poder vestir o fato encarnado. Eu era encarnado. Incapaz de vestir um Mas já agora queria encarnado. Agradecer ao José Maria Oliveira. Eu é só pretos e azuis escuros. Deixa-me acabar. Com certeza. Queria agradecer ao José Maria Oliveira, costureiro, por me ter vestido todas estas noites e todos os programas. E adoro os fatos que ele me faz. Muito obrigado, José. Olha, levanta-te. Ele pode se levantar, mas o fato é só casaco. O fato é só casaco. O resto são jeans. Ah, está sem mais nada. Não, não foi isso que é essa surpresa que não sabias. É carnaval, ninguém leva a mal. Obrigada, Zé, também, por estares uma vez mais connosco. Obrigado. Olá, Filipe Laféria. Passou a semana com vontade de chegar-se o domingo rapidamente. Estou muito contente porque ontem tive uma festa extraordinária, já vai o reclame, no Casino de Estoril, ao melhor de Laféria. Fez 100 representações e foi uma festa... E o nosso programa das manhãs esteve lá. Eu sei, está lá sempre, porque o nosso querido Manuel Luís é, de facto, um grande fã do Teatro Politeama e das minhas produções. Obrigado. Eu acho que ele quer representar. Não, quer, nunca, quer. Não. Quer. Não, por alguma razão te chamam lá Fúria, não é? Sim, não. Mas agora não consigo, não consigo. Estou com muito bom feitio. Estou com muito, muito, muito bom feitio agora. Agora tem mesmo a Vanessa, de fazer. A Vanessa diz isso. Ah, sim, ela não mente, e ela não mente. Ora. Portanto, vamos classificar extraordinariamente hoje por todos os nossos concorrentes. Bem, obrigado, alguém terá também. Que ter 4 e 5, como diz a Alexandra. Uma salva de palmas para os nossos jurados, porque são eles que vão avaliar uma vez mais os magníficos 8 concorrentes. Esta já é a quinta. Esta já é a quinta gala.
Esta já é a quinta gala, o tempo passa mesmo muito depressa, mas andamos todos ansiosos sempre para que chegue o domingo e no somatório das quatro galas vamos lá ver quem é que vai na frente deste nosso campeonato. E em primeiro lugar vai lançado o nosso João Paulo Rodrigues, tem 86 pontos. O João Paulo é logo seguido pela Maria João Abreu com 72 pontos. A Romana tem os fantásticos 69. Logo a seguir vem o Paulo Vintém com 60 pontos. A Daniela tem 57. O Toy está com 51 pontos. A Sónia Brazão tem 47. E por fim, ou melhor dizendo, primeiro dos últimos, Mico da Câmara Pereira. Mas é com 46 pontos. Ele gosta. Eu acho que ele mesmo já faz graça com o facto de estar em última. Mas já sabe, para além da avaliação do júri, o seu voto conta e de que maneira? Para além de poder ganhar esta noite um prémio de 1.000 euros, realmente pode alterar a votação do júri. Já aconteceu aqui em galas anteriores. Nós queríamos dar 10 mil, mas depois, como era carnaval, toda a gente ia pensar que era brincadeira. Damos os 1.000 aí para casa, que faz todo o jeito realmente no seu orçamento. Pois, ao ligar, já sabe que vai eleger também um vencedor desta gala e pode começar a anotar os números de telefone para depois, no decorrer destas 3 horas. Quase 3 horas de emissão, ir fazendo as suas ligações. E se quiser votar na Sónia Brazão, já sabe que o número de telefone é o 760-3030-01. 760-3030-01. Ora bem, se quiser votar em Paulo Vintém, 760-3030-02. 760-3030-02. Para votar na Romana, Cristina? É o número 760-3030-07. 760-3030-07. Para votar em Mico da Câmara Pereira, 760-3030-04. 760-3030-04. Para a Sónia Brazão, eu tinha começado por ela, mas apareceu a Daniela Pimenta, é o 760-3030-01. 760-3030-01. Para votar em João Paulo Rodrigues é o 760-3030-06. 760-3030-06. Para a Maria João Abreu é o 760-3030-05. 760-3030-05. Para votar no TOY, 760-3030-08. 760-3030-08. E para que não restem dúvidas, eu acho que não disse o número de telefone da Daniela Pimenta. Se quiser votar na Daniela Pimenta, é então 760-3030-03. 760-3030-03. E agora sim, estão ditos todos os números de telefone. Já lhe dissemos que esta ia ser uma gala muito especial, até porque a partir da meia-noite a grande TVI passa a ser pequenina. Fazemos anos amanhã, depois da meia-noite. E por isso vamos começar com um convidado muito especial. Luís Jardim conhece-o bem. Ele é...